outro lado, também não houve recebimento de vantagem. Não, o triplex não é do ex-presidente Lula. Todos nós sabemos que o triplex pertence e sempre pertenceu ao acesso em relação ao ex-presidente do Grupo S. Relembrar que ele tentou fechar um acordo de colaboração. Ele não é um delator da Operação Lava Jato, mas tem colaborado com a Justiça. Para Cristiano Zanin Martins, este processo está apenas baseado